E, e fala, galerinha, eu tô aqui com com um vídeo do canal Bel Game. Eu tô jogando no Minecraft às 3 da madrugada. Ela também tá jogando com eu, de novo. Espera aí. Espera aí, galerinha. Ah, galera, deu. Aí. Apareceu. Isso. E nós temos que jogar. Vamos lá, Pera né? Dois, cadê ele? Cadê aqui? Espera aí, galera, que deu erro. Aí. Vamos começar. Aqui é o Play na 9. madeira, né? Você quebra aí que eu quebro aqui. Quando for sair, me chama. Galera, se inscreva no meu canal. Se inscreva no meu canal da Bel Game. Tudo junto. Tô aqui subindo aqui, ó. Vem aqui, vem aqui. Ei. Olha o tanto de árvore aqui, ó. Vem aqui, ó. Espera. Hum? 3 pessoas já jogou nessa série. Bateu. Não, para. Vamos pra iniciar aqui. Aqui, ó. Outro dia aqui, ó. Aqui, ó. Então, nós vamos falar. Nós vamos dar um pause, galera, para nós pegar as madeiras, né? Galera, nós vamos dar um pause e daqui a pouco nós voltamos. Nós não pegamos tão muito assim não, galera. Madeira. Nós não pegamos muitas madeiras não, porque eu vou fazer... Ela fez muito graveto. Eu fiz muito graveto. Tá fazendo escada pra quê? Pera ainda, galera. Vou pegar mais madeira. Olha aquela madeira que tá debaixo da minha, viu? Você vai gastar todas as suas coisas pra subir lá em cima. Não, aquilo é terra. Então, Vai, meu. vai. Cadê? Madeira aqui embaixo da minha. Aquela também que tá na água. Olha aqui, ó. Eu pego porta. Pega, tá? Pegar espada. Picareta. Tu tem coisa de graveto. 37. Joga amanhã uma picareta pra eu. Ai, meu Deus. Uma picareta. Eu só tenho um, menino. Mas faz outro. Quer pegar mais madeira. Pega. Só um. Por que não faz? Oxi. É porque é igual aqui. Ah, tu tá bugando direto. Não bugou. Parou não. Parou. Vai, joga a picareta. Pera, menino. Olha o salto que eu peguei. Mas eu jogo
melhor aqui. Pegar logo duas. Pega. Mas é de coisa, viu? Nós queremos pegar... Vem aqui, ó. Aqui, achei. Achei coisa aqui, não achei pedra. Vou pegar as pedras aqui. De novo. Nossa, matou! Mas eu não peguei tuas cores, não. Eu não peguei tuas cores, não. Vem aqui, deixa eu encontrar aqui. Você tá com... Olha aqui que eu achei. Não, ali, ó. Já tá outra pedrinha roxa. Outro quê? Outra cor verde ali, ó. Sou eu, menina. É tu não. Ali, lá na... É uma rosa. Rosa amarela. Não caiu. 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 Ele caiu. O teu bugou. Caiu. Caiu. Eu vou perder as coisas, vocês. Bate meu. Cadê tu? Tadinho. A minha coisa perdemos. Quando eu matar tu vai ver o que é. Não, nem vem. Você não bate meu. E onde tá tu, menino? E onde que tá eu aí? Vai perder as coisas mesmo. Já sendo que... Cadê as coisas, Moisés? Perdi. Você vai ver. Foi. Uma coisa. Ouvi ela. Cadê minhas coisas? Nem vem. Cadê minhas coisas? Tu pegou. Tá por aqui. Bugou. Ai, meu Deus. Desse mundo sempre buga, gente. Empregada, bate meu. Parou. Parou. Vai, tá aqui. Me segue. Eu acho que tá aqui, né? Eu acho que tá aqui, né? Tá aqui, mano. Tá apertando o cabelo. Ó, tu pegou Aqui, ó. Ali. Cadê? Foi perto desse daqui, ó. Que nós vimos pulando daqui, ó. Eu lembro que é aqui. Aí nós vimos reto. Aí nós subimos um negócio. Oi. Ai, meus velhos. Onde é que é minhas coisas? Sei não. Tem que fazer o que? Porque está tudo acabalando. Exação tá. Cadê? Me segue. Pera ainda, deixa eu aumentar o brilho. Cadê tu? Calma. Ali. Aqui minhas coisas. Cadê tu? Aqui. Eu não peguei nada. Cadê? Mas cadê? Aqui. Pera aí, fica aí, eu achei. Eu sabia que era por aqui. Desconfiei desde o princípio. Eu sei, mas ele tá aqui. Eu sei, falei não. Tá aqui. Tá aí. Aqui, ó. Ei, deixa eu gravar minhas coisas, deixa. Eu tava cavando isso, chato. Também pega isso. As pratas são essas, pedras. Ah, eu achei que Essa prata que tá aqui. pega, ó, e cava aqui. Cava esse lado. Menino. Cadê?
Ih, Tá escuro. Menina. caiu da bomba. Peguei. Isso aqui. É bom que eu faço assim, bem novo. Só se você bater nele. O tiro. Outra de coisa. Vai sonhando, Play 9. Agora eu peguei. Por que, rapaz? Bem feito. O carro, velho. Vai, Play 9. Vai, Play 9. Tá. Tchau, vai com Deus. Vai com Deus, Play 9. Não tô sentindo tua foto, não. Oxe, eu não tô batendo em tu. Já tem espada? Espada. Tem, né? Claro. Tenho 5. Foi bom. Moisés, você Play 9, você pega minhas coisas, viu? Eu quero que tu pegue. Eu vou morrer também. Corre. Não dá pra correr, eu vou dar bugado. Foi isso, galera. Foi isso, galera. Tchau.